A Polícia Militar de Porto Nacional realizou no final da tarde deste sábado a formatura de 30 alunos da unidade. A cerimônia contou com a presença do comandante-geral da PM, o Coronel Silva Neto, do comandante do 5º Batalhão, Tenente Coronel Freitas, também do presidente da Assembleia Legislativa, o deputado estadual Toninho Andrade, acompanhado de sua esposa, Virgínia, e também do ex-prefeito de Porto Nacional, Otoniel Andrade. A cerimônia também contou com a presença dos professores do colégio e também dos pais dos alunos. A banda da Polícia Militar de Palmas fez parte da cerimônia. Bem, a nossa participação aqui é a Polícia Militar, é na parte disciplinar, né, dos alunos. Essa parceria entre a Secretaria de Educação, a família e a Polícia Militar vem dando certo, tanto que vários pais, a sociedade em si, de uma forma geral, está pedindo cada vez mais ampliação do nosso Colégio Militar. Então hoje está aí mais um resultado positivo, estamos botando alguns alunos formados agora, se tornando cidadãos. Então é só alegria com a noite de hoje. Único, é ímpar, é emocionante, é mais uma missão cumprida e é um iniciar de um ano que vamos mostrar que podemos retornar e fazer o que nós temos de melhor, servir a comunidade e realizar essa formatura com apoio do poder público, com apoio das famílias, com apoio da equipe da escola e em especial a participação empolgante dos alunos formandos, para nós é gratificante. E só nos resta dizer uma única palavra, é gratidão mesmo, é agradecer a Deus e dizer que a escola militar é isso, forma cidadão para a vida. Além do pedagógico, tem o disciplinar que nos faz acreditar que vale a pena acreditar sempre que o jovem pode ser mais disciplinado e ter um foco na vida através da disciplina e de um bom pedagógico que a nossa escola oferece. Quantos alunos formaram hoje aqui? E também um evento teve a participação da banda da Polícia Militar, né? Verdade. A gente sempre agradece, né, o apoio de todos, o nosso comandante-geral, que nos atendeu de pronto, o nosso comandante daqui, que nos deu total apoio. Trouxemos a banda de Palmas, que veio prontamente nos atender. E esses 30 formandos aqui hoje formaram e estão prontos. Já temos frutos. Antes mesmo de concluir a formatura, já teve aluno que recebeu o resultado que já passou no concurso. Isso para nós é gratificante. E os demais estão esperando o resultado para passar nos vestibulares nas faculdades que eles pretendem ingressar. Para o juramento! Ao deixar o Colégio da Polícia Militar! Ao deixar o Colégio da Polícia Militar! Assumo o compromisso! Assumo o compromisso! De ser um bom cidadão digno e honrado! De ser um bom cidadão digno e honrado! De conservar a fé nos destinos do Brasil! De conservar! Maior glória de seus filhos! Maior glória de seus filhos!
momento bastante esperado, né, do Colégio Militar CMTO Custódio da Silva Pedreira. É a primeira formatura do colégio e nós, mesmo diante de uma pandemia, os alunos permaneceram na unidade escolar e nós estamos aqui para prestigiá-los. E foi um momento assim, muito emocionante. Nós parabenizamos aos pais, né, que estiveram empenhados nesse processo de pandemia para que seus filhos não afastassem os estudos. E parabenizar também os professores e toda a comunidade escolar pelo trabalho maravilhoso desenvolvendo o Colégio Militar Custódio da Silva Pedreira. Nós temos hoje 42 escolas na nossa regional e o CMTO Custódio da Silva Pedreira é a maior escola da nossa regional em número de alunos. Como de todos chegamos até aqui, esse é o nosso lema que vamos conseguir. Agora é uma conquista e não vamos desistir, por isso o sucesso não para por aqui. É sangue, é raça, é força e união, subindo os degraus, aprendendo a lição. Hoje nós somos parceiros na SEDUC em relação à criação e implantação dos colégios militares. Hoje temos 26 colégios militares, na verdade 27, né? Criamos agora o Colégio Militar de Araguaçu. E geralmente lotamos os colégios militares com os diretores, a equipe diretiva dos colégios. Temos trabalhado assim incansavelmente para dar o melhor da Polícia Militar nesse quesito de educação. Foi muito bom. Um sonho realizado, muito difícil, meio complicado no Colégio Militar. E se achei que não seria uma boa escolha para o Colégio Militar, fui mais porque meus pais pediram muito. Mas realmente foi uma escola maravilhosa, 3 anos maravilhosos que passei lá e concluí meu ensino médio finalmente. Essa formatura foi uma formatura única que teve, né? É a primeira formatura do terceiro ano do Colégio Militar daqui de Porto Nacional. E foi uma experiência muito boa, tanto entre amigos, tanto entre os militares. Tiveram muitos momentos engraçados durante os ensaios. E o tempo que eu passei no Colégio Militar foi bem, assim, bem especial para a minha vida, porque lá eu tive muito aprendizado em cursos de socorristas, peguei uma parte do curso de ASCON, de fiscais, lá onde você tem muitos ensinamentos. E é assim, indicado para qualquer pessoa que deseja ter essa disciplina, esse ensinamento. É um colégio muito bom, que só tenho a agradecer. Acima! Abaixo! Acima! 2! Abaixo! Acima! 3! Abaixo! Acima! 4! Abaixo! Acima! 5! Abaixo! Acima! 6! Abaixo! Acima! 6! Abaixo! Acima! 2! Abaixo! Acima! 0! Abaixo! No meio! Acima! 3! De pé o 2! 3!